Once, we were curious about everything. The less that was visible, the more we wanted to see. No final de 2016, apareceu um misterioso smartphone que fez virar muitas cabeças. Um smartphone que no campo em particular, o ecrã, parecia estar muito à frente da concorrência. Esse smartphone que se tornou um dos mais falados de 2016 foi o Xiaomi Mi Mix. Curiosity moves us forwards, down new paths, opening new doors. Não foi o primeiro smartphone com bordas mínimas. Já lá bem para trás, em 2014, a Sharp lançou o Atlas com bordas mínimas. Mas o Mi Mix foi o smartphone que abanou as fundações da indústria e despoletou a principal tendência atual de smartphones com bordas mínimas. Só depois dele apareceram smartphones como o S8 e o iPhone X. Este smartphone revolucionário tem agora uma sequela, com o Mi Mix 2. O seu principal trunfo é a performance, talvez. A relação custo-benefício também, mas o seu principal trunfo é o seu design. O meu design preferido num smartphone. Qual é a definição de beleza? O que é bonito para mim é bonito para ti? Todos nós temos guardado no cérebro um estereótipo de beleza. E quando vemos alguma coisa que achamos bonita, o nosso cérebro reage e recompensa-nos com uma sensação de prazer. Ok, beleza é cientificamente explicada. Mas de onde vem esse estereótipo de beleza? O que para mim é bonito não quer dizer que seja para ti. Alguém teve de achar este carro bonito. Beleza variou ao longo do tempo, de cultura para cultura e de grupo para grupo. A beleza pode até ser uma tendência, por vezes parece ser um efeito manada, como o caso das modas. Pantufas eu utilizo em casa, mas há quem os leve para a rua. Ok, se calhar sou eu que não percebo nada de moda. Como já tinha dito, gostos não se discutem, mas por vezes há um certo consenso no que é feio e no que é bonito. Para mim e para muitas pessoas que me cruzei, este smartphone é o mais bonito da atualidade. E dá para perceber que este é o principal objetivo da Xiaomi. Tornou este smartphone lindo. Os materiais de topo e de mais alta qualidade, a sua forma arredondada, o seu ecrã que ocupa uma grande percentagem da frente, tornam este smartphone lindo. Na traseira é feito em cerâmica, o que dá um toque ainda mais especial a este equipamento. A atenção que a Xiaomi deu ao detalhe com este modelo é incrível. Desde a transição perfeita entre as várias peças de metal, vidro e cerâmica, passando pelo minúsculo altifalante no topo do ecrã e terminando em detalhes em ouro de 18 quilates à volta da câmara e nas letras. Por ser em cerâmica, vais notar que é mais pesado do que é normal para um equipamento deste tamanho. Para mim não foi problema, não achei desconfortável. E esta traseira é um ímã de impressões digitais. Se tiveres medo de arriscar a estabilidade e não te importares de tapar esta obra de arte, a Xiaomi envia na caixa uma capa, que também tenho de elogiar, pois ajuda muito a manter a beleza deste equipamento. Um smartphone não é só design, um smartphone é câmara, é performance, é autonomia, é ecrã, é sistema operativo, é um conjunto de fatores que se alinham e o tornam o melhor smartphone para ti, para as tuas necessidades, com o orçamento que tu tens disponível. Já sabes o que contar em termos de design. E a performance? A performance é de topo, com o melhor processador disponível da Qualcomm, que em conjunto com o melhor hardware disponível no momento, faz este smartphone valer cada centavo, cada euro. Fica ao mesmo nível do que os melhores do mercado em termos de rapidez e fluidez. Para ajudar a atingir esta fluidez, temos o sistema operativo. Vem agora com o MIUI 9, uma ROM muito estável e bem conseguida. Se fores fã de Android puro, o Mi Mix 2 talvez não seja para ti, pois o MIUI 9 é bastante customizado e foge bastante ao Android puro. Tem algumas customizações muito fixes e alguns pormenores diferentes do habitual, como por exemplo, quando colocas o smartphone em silêncio, podes escolher quanto tempo queres que ele fique assim. E a customização do ecrã principal também é bastante boa e das melhores
melhores que há por aí. Aqui dou um conselho, se fores comprar este smartphone, escolhe a versão com ROM global, pois a versão chinesa não traz a língua portuguesa e está adaptada ao mercado chinês. Não tem os serviços da Google, como a Play Store, por exemplo. O que te vai obrigar a colocar a ROM global, como foi o meu caso. Eu comprei a versão internacional, mas não foi um problema. Apesar de tudo, hoje em dia é bastante simples flashar a versão global, com aplicativos como é o caso do Xiaomi Tool. Um dos pontos negativos do Mi Mix 2 é a Xiaomi ainda não ter optado pela tecnologia OLED para o seu ecrã. No entanto, não é um grande ponto negativo. Apesar disso e de não ter uma resolução Quad HD, que já se encontra em muitos flagships, a qualidade deste IPS LCD é tão elevada que não senti assim tanta falta de um OLED. A minha maior curiosidade em relação a este equipamento era a câmara. Vi muitas informações contraditórias e as minhas expectativas estavam baixas. Apesar deste ser supostamente o equipamento mais avançado da Xiaomi, optaram por não colocar uma câmara dupla, como é moda agora em flagships e outros modelos da Xiaomi. Ok, a câmara não está à altura de flagships de topo, como o caso do S8, Pixel 2, Mate 10, etc. Mas é muito boa e é bastante equiparável aos seus rivais nesta faixa de preço. Tem as cores bem calibradas, com bom alcance dinâmico, muito detalhe e mesmo com pouca luz, tem um excelente comportamento, apesar da sua abertura deixar um pouco a desejar com o F2.0. Agora, toda a gente quer saber é se está à altura do OnePlus 5T, o seu principal rival. Na minha opinião é bastante equivalente, mas no global ligeiramente inferior. Encontro frequentemente fotos com mais detalhe no OnePlus 5T e menos ruído. E por isso deixa um sabor amargo na boca, porque parece que a Xiaomi não se esforçou neste campo. Com estabilização ótica e este hardware, a Xiaomi já fez melhor, como é o caso do Mi 6. Principalmente com pouca luz, parece que podiam conseguir melhor. Resumindo, parece-me que as críticas a esta câmara são exageradas, é uma excelente câmara, só não é a melhor nesta faixa de preço. Em vídeo deixa mais a desejar, principalmente em termos de estabilização. Fica a faltar filmar em 1080p com 60 frames por segundo. Para quem gosta de filmar e quiser uma taxa maior de frames, não vai ter. No entanto, filme em 4K com uma qualidade de imagem muito boa. Para fazer sofrer um pouco a câmera, fui filmar de noite para ver o seu comportamento. Nada mal para este sensor, ponto negativo é a estabilização, mas é difícil melhor nestas condições. A beleza incrível deste equipamento tem um custo. A Xiaomi teve de colocar os sensores da câmara frontal em algum lado. O mais natural é em cima, mas eles sabem que o equipamento fica lindo se encostarem o ecrã à parte superior. Não teria o mesmo impacto se tivesse uma borda maior em cima. Então, esta borda ficou na parte inferior do ecrã, para poder receber a câmara frontal. O que já toda a gente disse e eu confirmo, esta opção dá um ângulo muito estranho à câmara frontal. Quando abres a aplicação da câmara frontal, ela dá-te a solução perfeita e muito simples. Roda o ecrã. Mas o problema são as outras aplicações em que não é possível rodar o ecrã. Se usares muito a câmera frontal, para videochamadas, por exemplo, isto é um ponto muito negativo. Tá fixe? Este é o grande Marcos Vicente, criador do canal Brasil Box Tech. Quando acabares de ver este vídeo, passa no canal do Marcos. Vou deixar um link na descrição. Vale a pena. Ora vê como ele fala bem. E você falando assim, você está olhando para o alto da tela, enquanto que a câmera está para baixo. Parece que você não está olhando para mim. Sim. Como a câmera está embaixo, dá a impressão que você está olhando para outro lugar. Eu não diria melhor, Marcos. Assim temos uma câmara frontal razoável, mas há melhores nesta faixa de preço. Mas poucos pontos negativos a apontar. Bem pelo contrário, por este preço temos um super smartphone. Ainda temos, apesar de ter diminuído a capacidade da versão anterior, uma excelente autonomia. Na minha utilização, consigo facilmente chegar ao fim do dia com bateria, com cerca de 4 a 5 horas de ecrã ligado. E um dia completo de uso. Suporta carregamento rápido, Quick Charge 3.0 com carregador rápido incluído na caixa. Do 0 aos 100% são cerca de 2 horas. O sensor de impressões digitais é impressionante, super rápido e fiável e está bem localizado. O som é estéreo e com muito boa qualidade e tem uma boa potência.
A Xiaomi também foi afetada com o vírus, que tem levado quase todos os fabricantes a retirar o jack de 3,5 mm para os headphones. É pena, mas pronto, parece ser a tendência. Cuidado para não perderes este apêndice. Concluindo, a Xiaomi, para entregar esta alta qualidade de construção, com materiais premium e este design super bonito, teve de fazer alguns pequenos sacrifícios. E são poucos os fabricantes que conseguem entregar tanto por tão pouco. Eu aconselho a compra deste smartphone. É um dos melhores nesta faixa de preço. No entanto, por este preço, no global, o OnePlus 5T é um pouco melhor, mas em alguns pontos o Mi Mix 2 supera o OnePlus 5T, como no caso do design. E se pegares no Mi Mix 2, corres o risco de te apaixonares por ele e já não queres saber do outro smartphone. Se for esse o caso, eu digo-te que ficas muito bem servido. Se gostaste do vídeo, dá o like, porque ajuda mesmo muito, e se fores novo no canal, subscreve para não perderes novos vídeos. Se gostaste do Mi Mix 2, ele está a muito bom preço. Vou procurar o melhor preço da versão global e colocar o link na descrição. Falta tirar o resto da máquina. Os inscritos que esperavam este vídeo mais cedo, peço desculpa, mas estive doente. Já passou e já estou a produzir o próximo vídeo. Abraço.